Vamos ver o que é notícia hoje, o que é destaque? A gente começa a edição de hoje falando do noticiário internacional. 179 pessoas morreram, pelo menos 2 ficaram feridas depois que um avião saiu da pista e bateu num muro do aeroporto internacional de Muan, na Coreia do Sul. Uma agência de notícias do país diz que o acidente foi provocado por uma falha no trem de pouso da aeronave depois de uma possível colisão com pássaros. O avião 2216 da Jeju Air bateu contra um muro na Coreia do Sul. Apenas 2 membros da tripulação foram resgatados, com as autoridades sugerindo que os demais são considerados mortos. É o pior desastre aéreo em solo da história sul-coreana. O Boeing 737-800 bimotor foi visto derrapando na pista do aeroporto internacional de Muan, aparentemente sem trem de pouso. As autoridades sul-coreanas estão investigando colisões com pássaros como a possível causa do acidente. Hora da gente dar uma olhadinha no que é destaque no site Times Brasil, licenciado exclusivo CNBC. Lá você pode acompanhar mais informações a respeito da Jeju Air, a companhia de baixo custo sul-coreana envolvida nesse acidente fatal. Fundada em 2005, a companhia aérea opera principalmente em rotas domésticas e internacionais, com foco em destinos na Ásia, como Japão, China e Tailândia. Esse e outros destaques você acompanha em timesbrasil.com.br. E 2025 promete ser um ano decisivo para o Google. O CEO Sundar Pichai revelou a urgência de enfrentar novos desafios e também a concorrência acirrada. Na última semana, Sundar Pichai, CEO do Google, alertou os funcionários sobre os desafios que 2025 vai trazer para a empresa. Ele afirmou que os riscos são altos e que a companhia deve se mover rapidamente. Durante uma reunião estratégica, um áudio revelou que Pichai destacou a importância de aproveitar os avanços em inteligência artificial e resolver problemas reais dos usuários. A pressão sobre o Google aumentou significativamente neste último ano. Apesar do crescimento em áreas como anúncios de buscas e serviços em nuvem, a concorrência tem se intensificado. Além disso, a empresa enfrenta dificuldades internas, como conflitos de culturas e preocupações sobre a visão futura de Pichai. A regulamentação também se tornou mais rigorosa. Em agosto, um juiz federal decidiu que o Google possui um monopólio ilegal no mercado de buscas. Em novembro, o Departamento de Justiça pediu que o Google se desfaça de sua unidade de navegador Chrome. Em outro caso, a empresa foi acusada de dominar ilegalmente a tecnologia de anúncios online e um julgamento sobre isso está em andamento. No mesmo mês, o regulador de competição do Reino Unido levantou preocupações sobre as práticas de tecnologia publicitária do Google, que estão afetando a concorrência no país. Pichai reconheceu que a empresa está sob intenso escrutínio global e afirmou que isso é parte do preço do sucesso. Ele enfatizou que, mais do que nunca, é essencial que a empresa não se distraia neste momento crítico. Um porta-voz do Google não quis comentar as declarações reveladas em áudio exclusivo pela CNBC Internacional. Não é exagero dizer que os hábitos do consumidor brasileiro passaram por uma revolução nos últimos 15 anos. Do smartphone ao delivery, do atacarejo aos aplicativos de transporte, uma transformação sem precedentes alterou a forma como nós gastamos o nosso dinheiro. E os números mostram que essa mudança ainda está em curso, viu? Uma revolução no consumo brasileiro. Em 15 anos, o país viu o smartphone se tornar o centro das compras, os aplicativos dominarem o dia a dia e o comércio eletrônico explodir. Uma transformação que mudou até a forma de medir o mercado. Os números impressionam. O e-commerce triplicou de tamanho, saltando de 80 para 254 bilhões de reais por ano. Já o atacarejo, que antes atingia 45% das famílias, hoje chega a 90% dos lares brasileiros. A mudança se reflete no orçamento familiar. Os gastos com alimentação caíram de 16% para 14% das despesas, mas 1/3 do que se gasta com comida já é fora de casa. O tradicional feijão perdeu metade de sua presença nas mesas brasileiras. Os dados são da CNC e o economista Fábio Bentes explica que a revolução aconteceu em meio a fortes turbulências. Ancorado no maior acesso a crédito, o varejo viveu um ciclo de ouro entre 2004 e 2014. Depois veio a crise, a pandemia, e de 2019 para cá, o setor cresceu sempre pouco, abaixo de 2%. O brasileiro também mudou a forma de se locomover. Os gastos com transporte caíram de 16% para 14,5% do orçamento. O carro novo ficou mais na garagem, sendo substituído pelos apps de transporte.
A tecnologia revolucionou até os eletros. Os smartphones substituíram câmeras, videogames e até as TVs. A Air Fryer compete com micro-ondas e fornos convencionais. E o robô aspirador chegou a crescer 2000% durante a pandemia. E as mudanças continuam. O brasileiro passou a se preocupar mais com critérios ambientais e sociais, gasta mais com educação, que subiu de 2,5% para 3,8% do orçamento, e investe mais em saúde e cuidados pessoais. A revolução também é digital. O e-commerce já atinge 25% das compras de produtos não duráveis. E as redes sociais, com seus influenciadores, se tornaram decisivas na hora da compra. Uma transformação que mostra que o consumidor brasileiro está cada vez mais conectado e exigente. 2h12 pelo horário de Brasília. Essa edição fica por aqui, mas já eu estou de volta com mais uma edição do Plantão Times Brasil. Boa tarde e até já.